Agora tá ficando bom. Não ouviram, é? Imaginei. Vou aprender. Antes de vocês se formarem, eu vou aprender a fazer esse negócio bem. Beleza. Todos me ouvindo, então? Podemos começar? Ó, primeira coisa, vocês viram aí o joguinho da palavra, do caça-palavras que eu joguei sobre parafusos e porcas, arruelas e roscas e afins e simpatizantes? Quem chegou a jogar? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Está faltando um ainda. Pelo menos em forma de equipe, vocês estão bem afiados, porque encontraram uma quantidade de palavras bem interessantes. E aí, enquanto vocês procuram a última, deixa eu explicar o restante do jogo. Primeiro, a primeira parte do jogo é encontrar a palavra. Joia, essa é a parte fácil. Depois de você descobrir as palavras escondidas, o que você precisa fazer? Criar frases coerentes com o conteúdo estudado contendo a palavra que você descobriu. Vamos fazer um exemplo. Vamos dizer que você encontrou aqui a palavra roscas. Aí você vai fazer uma frase assim: nossa, estou com uma fome, uma vontade enorme de comer uma rosca. Não é isso que a gente quer. A gente quer uma frase coerente com o assunto que a gente estudou. Contou parafuso. Ah, o macarrão que eu mais gosto é o macarrão. Que você faça uma frase coerente. Beleville, muito bem, Grazielli. Beleville é a última que estava faltando bem aqui, ó. Aquele tipo de arruela. Vamos fazer com Beleville, então. Você vai escrever lá. As arruelas Beleville são arruelas que fazem efeito de mola. Pô, beleza, uma frase coerente com Beleville. E você pode fazer, inclusive, frases que contenham mais de uma palavra. Por exemplo, um parafuso com rosca americana, que é medido em polegadas e tem ângulo de 60 graus, com uma cabeça Allen. Pronto, fiz uma frase que só envolvia umas, sei lá, 5 ou 6 palavras dessa daqui. Então, não precisa ser uma frase para cada palavra. Vocês podem fazer frases que contenham mais de uma palavra. E por que eu estou explicando isso? Porque nós vamos fazer um jogo desse estilo, valendo medalha, em grupo. E aí, os grupos vão competir entre si. E, mas no final, nós vamos definir, separar os grupos. E o assunto vai ser engrenagem. E engrenagem é legal, por quê? Porque engrenagem a gente ainda não estudou. E aí, em função da gente não ter estudado ainda engrenagem, vocês vão ter palavras ali que vocês não vão saber o que é, porque vão aparecer antes da gente ter estudado. Então, isso vai ser interessante, porque já vai forçar vocês a buscar informações sobre palavras que vocês ainda não estudaram. Todas essas aqui já foram abordadas, porque são as voltadas para parafuso. E aí nós vamos fazer um jogo valendo medalha. Depois nós vamos conversar melhor sobre isso no fim da nossa aula de hoje. E o que é que nós temos aqui? Nós temos hoje, o assunto é engrenagens. Muito bem, nós já começamos a falar um pouquinho sobre engrenagem na semana passada. E o que é que nós falamos na semana passada? Falamos que engrenagem é um componente de máquina destinado a fazer transmissão de movimento. Mas a gente não falou que tipo de movimento. De movimento rotativo. Então, a gente vai ter dois eixos, onde um vai transmitir um movimento para o outro. Existem outros tipos de transmissão? Existem. Existem equipamentos que transmitem movimento linear. Existem componentes de máquina que convertem movimento rotativo em movimento linear e movimento linear em movimento rotativo. Mas a engrenagem em si, quando elas vão trabalhar em pares, elas vão estar sempre trabalhando com uma transmissão de movimento rotativo. E aqui vocês observam que eu tenho aqui engrenagens de dois tipos, engrenagens cilíndricas e engrenagens cônicas. E nesse momento nós estamos vendo apenas engrenagens que têm os dentes retos. Então os dentes, eles são
paralelos à linha de centro do eixo. Imagine que o eixo estivesse passando aqui dentro, teria a linha de centro dele aqui, e esses dentes, eles são sempre, perceba, os dentes, no caso da engrenagem cilíndrica, os dentes são sempre paralelos entre si. Mas muitas vezes eles não são paralelos ao eixo. Nós vamos falar nisso mais à frente. Aqui na engrenagem cônica, você também observa que esses dentes, eles são sempre retos. Então essas engrenagens são conhecidas como engrenagens de dentes retos. Como nesse momento eu não estou preocupado em abordar as vantagens e desvantagens dos dentes retos e dos outros tipos de dentes que a gente ainda vai falar, eu estou preocupado com o efeito da quantidade de dentes, isso que a gente vai conversar hoje sobre quantidade de dentes, não é relevante, não é importante se os dentes são retos ou são de outro tipo. O importante é quantos são os dentes. Então vamos dar uma olhada aqui nesse outro slide aqui. Nós temos aqui engrenagens cilíndricas de dentes retos, que como o professor William Maluf falou lá nos vídeos que eu indiquei para vocês, chama de SCDH, engrenagens cilíndricas de dentes retos. Eles gostam de abreviar assim, né? Espero que todo mundo tenha assistido os vídeos aí, porque vai facilitar bastante a gente trabalhar no que a gente vai tratar hoje. Além das SCDHs, SCDR, engrenagens cilíndricas de dentes retos, existem a SCDH, que são as engrenagens cilíndricas de dentes helicoidais. Nós vamos falar nisso em um outro momento. O que eu quero que você observe é que, neste caso aqui, eu tenho duas engrenagens que têm tamanhos e quantidades de dentes diferentes, o que é o normal. Raros são os casos onde eu tenho um par de engrenagem com mesma quantidade de dentes e, obviamente, mesmo tamanho. Se eu tivesse isso, a transferência de uma para outra não geraria nenhuma mudança de velocidade. Se eu tivesse mesmo a quantidade de dentes e, consequentemente, mesmo tamanho. Mas o normal, o grande objetivo da engrenagem é justamente permitir que a gente altere, durante essa transferência de movimento, altere a rotação. E logo à frente nós vamos conversar sobre torque. Nós vamos observar que a gente, quando gera uma alteração na rotação, a gente também gera uma alteração no torque. Mas nós não vamos falar sobre torque hoje. Nós vamos falar sobre isso na nossa próxima aula. Que, por sinal, percebam, essa é a nossa semana 6. Então, como são 12 semanas, nós estamos exatamente no meio da fase 2. Né? Atingimos a metade do período que nós temos para trabalhar na fase 2. Eu quero saber, quando chegar lá na semana 10, que já estiver acabando, se vocês vão ter a sensação de saudade de mim, ou se vocês vão fazer graças a Deus que isso acabou. Quando chegar lá na frente, nós vamos descobrir. Mas, seguindo à frente, olha que nós temos aqui várias engrenagens cilíndricas de dentes retos. E aí tem umas animações bonitinhas, eu quero mostrar para vocês o seguinte. Quando você tem engrenagens cilíndricas, que são todos esses casos que a gente está vendo aí, os eixos, eles são coplanares e paralelos. O que quer dizer isso, coplanar? Imagine isso aqui. Imagine que isso aqui é o eixo de uma engrenagem e esse aqui é o outro eixo da outra engrenagem. Se você pegar esses dois eixos e apoiar sobre um plano, eles se apoiam perfeitamente. Eles estão no mesmo plano. Isso é o que a gente chama de eixos coplanares. Eu poderia ter uma situação assim, ó, onde esses eixos estivessem em planos diferentes. Nós vamos ver mais à frente uma situação onde isso vai acontecer. Mas aqui não, eu tenho eixos coplanares. E além dos eixos serem coplanares, serem no mesmo plano, eles são paralelos. Então, todos esses casos que nós estamos vendo aqui, ó, a gente conseguiria desenhar um plano aqui, se fosse o caso, ó. Se eu quisesse desenhar aqui, eu poderia fazer um plano aqui. E neste plano, os dois eixos estão apoiados sobre esse plano que eu desenhei aqui. E além disso, eles são paralelos.
Agora, quando a gente tem interesse de mudar a direção, ou seja, eu estou com um eixo de entrada, vamos dizer que esse menorzinho aqui seja o eixo de entrada, e eu vou transmitir desse para esse eixo aqui com essa engrenagem vermelha, então esse aqui vai ser o eixo de saída. Mas o eixo de entrada, eu não quero que ele esteja paralelo ao eixo de saída, eu não vou poder usar as engrenagens de dente, desculpa, as engrenagens cilíndricas. Eu vou usar uma engrenagem cônica. Então, o que você tem aqui na engrenagem cônica? Você tem eixos que também estão no mesmo plano, também são eixos coplanares, só que eles não são paralelos, eles são concorrentes. Então, você tem um eixo que está indo daqui para lá, esse aqui é um eixo, tem um outro eixo que está vindo daqui para cá. Então, você tem dois eixos que se encontram. Normalmente, esse tipo de acoplamento é feito em ângulo reto. Ah, mas eu só posso fazer em ângulo reto, Everton? Não, você pode fazer em qualquer ângulo. Eu poderia ter cones aqui construídos de uma forma que este eixo aqui não estivesse perpendicular a esse. Eu poderia ter um ângulo maior do que 90 com esse eixo para cá, ou eu poderia ter um ângulo menor do que 90. Então, o que eu estava falando para vocês? Que eu poderia ter aqui, este eixo não precisaria necessariamente estar a 90 graus com este. Poderia estar num ângulo maior do que 90, daqui para cá, ou poderia estar num ângulo menor do que 90, desde que os ângulos dessa engrenagem fossem adequados para isso. O mais comum é quando você deriva um movimento que está vindo aqui de um eixo em um sentido e ele sai, quando ele não sai paralelo, ele sai a 90 graus. Isso é o mais comum. Observe que essas engrenagens aí são engrenagens também de dentes retos e tem uma certa quantidade. Vamos falar sobre essa questão da quantidade de dentes. Observa que neste momento eu não vou deduzir essa fórmula com vocês. Eu vou falar, eu vou mostrar a fórmula e mais à frente eu vou mostrar como é que a gente chega nessa fórmula. Como eu falei antes e costumo falar sempre, desconfiem, não aceitem tudo simplesmente porque alguém te falou que é assim. Busquem, né, argumentem, critiquem, questionem a verdade das coisas. É assim que a sociedade progride. Então, neste momento, eu vou só mostrar isso daqui, mas na aula que vem nós vamos demonstrar e detalhar esta relação aqui. Por enquanto, eu quero que você reconheça o seguinte. Eu tenho a rotação da engrenagem e eu tenho o número de dentes que essa engrenagem vai ter. Imagine esta engrenagem anterior aqui que a gente estava trabalhando. Essa daqui. Digamos que essa engrenagem aqui tenha 40 dentes. Enquanto essa aqui tem 10 dentes. Então, quando esta aqui der uma volta completa, os 10 dentes dessa engrenagem vão puxar 10 dentes da engrenagem aqui, dessa outra engrenagem. Então, eu tenho aqui a engrenagem motora, que é aquela que está fornecendo o movimento. E eu tenho aqui a engrenagem movida, que está recebendo o movimento da motora. Neste caso aqui, a motora é a menor e a movida é a maior. Isso acontece na maioria dos casos, mas tem casos que acontecem o contrário, onde a motora é maior do que a movida. Mas vamos trabalhar aqui no conceito mais comum. Então, essa aqui é a motora, digamos que ela tem 10 dentes, não é isso que está aqui, mas é só uma hipótese. Ela tem 10 dentes e quando ela girar, ela vai puxar 10 dentes dessa daqui. Só que essa daqui tem 40 dentes, que também não é verdade aqui. Então, quando essa aqui dá uma volta completa, ela só vai puxar 10 dentes. Para essa aqui dar uma volta completa, ou seja, passar os 40 dentes dela, esta daqui vai ter que dar 4 voltas. Então, percebam, quem tem mais dentes, deu uma volta. Quem tem menos dentes, deu 4 vezes mais voltas. Você observa que tem uma relação inversa entre a quantidade de dentes e a velocidade. É esta fórmula que eu estou mostrando aqui para vocês, mas que, como eu falei, depois nós vamos detalhar. Então, o que você tem?
Se eu tenho uma relação de igualdade entre o número de dentes, que é Z, e a rotação, a velocidade da engrenagem. Então, de formas que a rotação da engrenagem número 1 vezes o número de dentes dela vai ser igual à rotação da engrenagem número 2 vezes o número de dentes da engrenagem número 2. Vamos reorganizar esta fórmula. Digamos que a gente conhece o número de dentes das engrenagens. Então, está aqui. A engrenagem número 1 tem 15 dentes. É uma hipótese. Eu não contei os dentes que tem aqui, não. E a engrenagem número 2 tem 45 dentes. Então, João, esses são os números de dentes Z1, número de dentes da engrenagem 1, e número de dentes da engrenagem 2. E eu quero descobrir a rotação da engrenagem 2, partindo do princípio que eu sei a rotação da engrenagem 1. Então, eu tenho que reorganizar, esse N aqui ficou maiúsculo, depois eu vou consertar. Eu vou reorganizar a fórmula, de que maneira? Eu quero saber a rotação da engrenagem 2, eu vou pegar esse número de dentes que estava aqui multiplicando e vou passar para o lado de cá, dividindo. Então, está ele aqui, dividindo. Então, eu tenho o que eu já tinha, rotação da engrenagem 1 vezes o número de dentes da engrenagem 1, dividido pelo número de dentes da engrenagem 2. Digamos que a rotação da engrenagem 1 seja 900 RPM. Então, nós temos aqui, a rotação da engrenagem 2 é a rotação da engrenagem 1, 900 RPM, vezes o número de dentes da engrenagem 1, 15 dentes, dividido pelo número de dentes da engrenagem 2, 45 dentes. Muito bem, fazendo essa divisão, 15 dentes, 45 dentes, dente anula com dente, só vai sobrar o RPM, que é justamente a rotação, a unidade que nós estamos usando para velocidade. O que, que vem a ser RPM? Rotações por minuto. É a única unidade de velocidade que a gente vai poder usar? Não, eu posso usar outros tipos de velocidade. Quando você for trabalhar lá no módulo 3, análise de vibrações, o professor não vai trabalhar em RPM, ele vai trabalhar em radianos por segundo, que é uma unidade mais interessante para que a gente trabalhe análise de vibrações. Eu podia estar trabalhando isso aqui em hertz, mas para a gente aqui, o RPM vai nos atender bem, até porque ele não vai sofrer transformação. Ele vai entrar como RPM e vai sair o resultado aqui como RPM. Então, fazendo esses cálculos, 900 vezes 15 dividido por 45, a gente já está vendo que 15, 45 é 3 vezes maior do que 15, então eu divido 900 por 3 e vou ter o nosso resultado muito rápido e fácil de 300 RPM. E é desta forma, é desta maneira que a gente calcula a rotação da engrenagem. Mas antes de olhar isso aqui melhor, eu quero mostrar para vocês um outro detalhe que eu também mostrei um pouquinho na aula passada, vou mostrar um pouquinho hoje, mas é na aula que vem que nós vamos detalhar isso aqui. Eu quero mostrar para vocês que a engrenagem possui vários parâmetros, que por sinal eu já mostrei. Esses parâmetros, eles são calculados em função de um parâmetro chamado módulo. Então você tem aqui, ó, a cabeça do dente. A cabeça do dente é igual ao módulo. A altura do dente é a cabeça do dente vezes o pé do dente, mais o pé do dente. O pé do dente também tem uma relação com o módulo. O diâmetro externo, ele tem uma relação com o módulo. O diâmetro interno é o diâmetro externo que tem relação com o módulo, menos a altura do dente. Então, todos esses valores que estão aqui, exceto a espessura da engrenagem, todos esses valores são em função do módulo. E é sobre o módulo que eu quero falar. O que, que vem a ser o módulo? O módulo é um conceito que a gente, O módulo é um conceito que a gente usa quando nós estamos trabalhando no sistema internacional. Não vou falar do sistema inglês por enquanto, mas à frente a gente vai falar também sobre o sistema inglês. Vamos amadurecendo uma coisa de cada vez. Como é que você calcula o módulo? Você usa um conceito chamado diâmetro primitivo. Então vamos lá. Se você pegar o diâmetro primitivo e dividir esse diâmetro pelo número de dentes, você vai ter este valor que a gente conhece como módulo. E a partir deste módulo, todos aqueles outros valores que a gente viu vão nascer. Todos vão ser função deste valor chamado módulo. Observa aqui, eu tenho uma engrenagem,
que tem 16 dentes, eles estão numerados aqui, de 1 até 16. Se eu pegar o diâmetro primitivo, que é este círculo desenhado com traço ponto aqui, se eu pegar o diâmetro primitivo e dividir pela quantidade de dentes que eu tenho na engrenagem, eu vou obter um valor que é o chamado módulo. Beleza, mas o que, que vem a ser, Everton, esse diâmetro primitivo? O diâmetro primitivo é esse diâmetro que não é nem o diâmetro externo, nem o diâmetro interno e nem o meio do caminho. Vamos voltar aqui um pouquinho. Nós temos o diâmetro externo, que é o diâmetro que, se eu for fabricar a engrenagem, eu primeiro vou ter que construir um disco que tenha este diâmetro aqui, que é o maior diâmetro, para que depois eu possa cortar o material que está aqui no meio, retirar o material e fabricar o vão do dente. Depois que eu fabricar o vão do dente, vai nascer esse fundo aqui. É onde está o diâmetro interno. Diâmetro externo, crista do dente. Diâmetro interno, fundo do dente. Muito bem. E esse tal diâmetro primitivo, que ele está aqui, esta linha ponto traço, como eu falei, ele está entre os dois, mas ele não está exatamente no meio da distância, não. Vocês já viram roda gigante funcionando? Como é que um motor elétrico transmite a rotação para a roda gigante? Alguém já viu que tem uma roda de Fusca na roda gigante? Sim, vocês já observaram. É uma roda de Fusca com pneu, e essa roda, ela fica em contato com uma roda grande, que é a roda gigante. Quando o motor gira o eixo e gira esta roda de Fusca, esta roda de Fusca, em contato com a roda gigante, transmite a rotação para a roda gigante. Então, a roda de Fusca, ela é relativamente pequena em relação ao tamanho da roda gigante. Essa roda dá muitas voltas e a roda gigante vai rodando devagarzinho. Esse tipo de transmissão a gente chama de rodas de atrito. E como o nome já diz, né, depende do atrito entre a borracha do pneu e o aço da roda gigante para que esse processo aconteça. Quando o operador da roda gigante resolve mandar parar a roda gigante, geralmente tem uma derrapagem, porque o motor para e a roda gigante, que está na sua inércia, ela vai tender a continuar se movimentando, então ela dá uma derrapada. Neste momento, o atrito não é suficiente para manter o acoplamento entre as duas rodas. Muito bem, onde é que eu quero chegar? Você está vendo que você tem uma situação onde você tem escorregamento. Isso, obviamente, vai te fazer entender que, se eu tiver que transmitir esforços muito grandes, este atrito por si só não vai ser capaz de manter as duas rodas conectadas. Uma vai escorregar em relação à outra quando a resistência for muito grande. Como é que foi a estratégia para evitar o escorregamento? Você já parou para pensar em como é a chuteira que você usa para jogar futebol de salão e a chuteira que você usa para jogar futebol na grama? Elas são consideravelmente diferentes. E a grande diferença está nos cravos que tem na chuteira. A ideia é mais ou menos essa. O que, que o camarada pensou? Vamos melhorar o atrito entre essas rodas. Vamos calçar uma chuteira nessa roda de atrito. Vamos colocar cravos nesta roda de atrito. Esses cravos são os dentes da engrenagem. Só que para isso funcionar, esses dentes têm que se encaixarem. Primeiro ponto importante, você só encaixa duas engrenagens que possuem o mesmo módulo. Então, volto a falar do danadinho do módulo. Para que uma engrenagem encaixe na outra, os dentes, eles têm que ter sido fabricados com o mesmo módulo. Isso é a garantia de acoplamento entre duas engrenagens. Beleza, mas eu ainda não falei o que é o diâmetro primitivo. O diâmetro primitivo é um diâmetro conceitual. Então, isso aqui não é, esse diâmetro, ele não existe fisicamente. Ele é um conceito. Este conceito é, imaginando que você não tivesse a chuteira na engrenagem, que fossem duas rodas lisas, seriam duas rodas que teriam este diâmetro chamado diâmetro primitivo. Então, entenda, quando você está se referindo ao diâmetro primitivo, você está se referindo a um diâmetro conceitual
que é o diâmetro que essa roda dentada teria caso ela não tivesse dentes. Isso vale para as duas rodas dentadas. Então, conceitualmente, os diâmetros primitivos das duas rodas dentadas, você está enxergando um aqui e outro diâmetro primitivo aqui. Esses diâmetros primitivos, eles se tocam. E é justamente neste ponto que a força é transmitida de uma engrenagem para outra, segundo o chamado ângulo de pressão. É este ângulo que a gente está vendo aqui, ó. Esta linha, temos aqui o chamado ângulo de pressão. Esta, a força vai ser transferida em função desta linha. Na semana que vem, nós vamos trabalhar esta força de uma maneira mais detalhada. Por enquanto, o que eu quero que você entenda? O conceito de diâmetro primitivo e entender que esses diâmetros, a força é transferida de uma engrenagem para outra exatamente neste ponto do diâmetro primitivo, segundo um ângulo chamado ângulo de pressão. A partir do momento que você entendeu o diâmetro primitivo, se você dividir o diâmetro primitivo pela quantidade de dentes, você vai ter o valor do módulo. E aí você já vai perceber uma coisa. Já vou adiantar uma fórmula para vocês. O valor da cabeça do dente é igual ao módulo. Então, olha só, eu tenho 16 dentes. Eu tenho 16 vezes o módulo, até o 16, para dar o diâmetro primitivo. Como é que eu faria para chegar ao valor do diâmetro externo? Eu tenho que somar o diâmetro primitivo, uma cabeça de dente deste lado, outra cabeça de dente deste lado. Ou seja, eu tenho que somar duas cabeças de dente. Então, se a cabeça de dente é igual ao módulo, eu tenho que somar mais duas vezes o módulo. Então, como é que é a fórmula mais à frente? Essa fórmula vai aparecer para a gente. O diâmetro externo, ele é o valor do módulo vezes a quantidade de dentes mais dois. Por que dois dentes a mais? Por que duas vezes a mais? Porque eu tenho uma cabeça de dente de cada lado. Nós vamos analisar isso com calma depois. Tá? Não se aflija, não abandone o curso ainda. Nós vamos detalhar isso mais à frente com calma. Vamos olhar esse negócio aqui. Olha que legalzinho. Eu tenho aqui três engrenagens que se conectam. Então, obviamente, elas têm o mesmo módulo. Porque se elas não tivessem o mesmo módulo, esses dentes não iriam se encaixar. Eu tenho a engrenagem 1 que transmite para a engrenagem 2, que por sua vez transmite para a engrenagem 3. Beleza? Até aí tudo bem? Vamos então, eu pedi para vocês trazerem papel, foi? Nós vamos tentar calcular aqui a rotação de cada uma dessas aqui. Muito bem, então, primeira coisa, nós temos que saber quantos dentes cada uma tem. Eu tenho esta daqui com 12 dentes, então o número de dentes da engrenagem 1 é 12 dentes. Eu tenho aqui Z1 igual a 12 dentes. Eu tenho Z2 igual a 36. E tenho Z3 igual a 24. Anotem aí que é mais fácil vocês anotarem no papel de vocês do que eu conseguir escrever com esse mousezinho esquisito que eu estou aqui. 36 e 24. Vamos imaginar que nós tenhamos 30 RPM. Nossa, a rotação da primeira seja igual a 30 RPM. Qual será a rotação da segunda? Vamos calcular. Lembra da fórmula? Como que é a fórmula? A fórmula é que a rotação vezes o número de dentes é igual a rotação vezes o número de dentes. Então, para eu fazer aqui a rotação da segunda, que é o que me interessa, a rotação dela vai ser igual à rotação da primeira, que é 30, essa aqui é a rotação da primeira, vezes o número de dentes da primeira, quantos são os dentes da primeira? Vezes 12, divididos por 36, que é o número de dentes da segunda. Então, eu tenho a rotação aqui igual a 10 RPM. Observe, é coerente? É coerente, porque veja bem, a segunda engrenagem, a primeira tinha 12, a segunda tem 36. Três vezes mais dentes. Consequentemente, se a quantidade de dentes aumentou,
e ela é inversamente proporcional à velocidade, se ela aumentou 3 vezes, a velocidade tem que fazer o quê? Diminuir 3 vezes. Qual era a velocidade original? 30. Reduziu para 10. Então, nós temos aqui a chamada redução. Quando a gente está falando em ter uma redução, é este processo. Um processo onde você diminui a velocidade. Quando você tira da segunda marcha e bota na primeira, o que, que o instrutor da autoescola fala com você? Reduz o carro. O que, que é reduzir? É diminuir a velocidade. Depois a gente vai ver que tem um efeito sobre o torque. Mas isso é uma coisa para a aula que vem. Por enquanto, eu só quero que você entenda que a velocidade diminuiu. Então, eu já sei o seguinte. Nesta segunda roda dentada aqui, ó, eu tenho nesta roda dentada uma rotação igual a 10. Aqui tenho 10 RPM. Aqui eu tinha 30. E eu quero descobrir agora o valor da outra, desta daqui. Qual é a rotação inicial agora? Não é mais 30. Não é mais não é esta que está mandando para esta. Quem está mandando para esta é esta daqui. Então, a minha rotação inicial vai ser isso que a gente calculou neste eixo, 10. Eu vou transferir 10 daqui para cá. Ah, muito bem. Então, como é que nós vamos fazer? A mesma fórmula vai ser igual a valor que eu tinha de rotação inicial. Qual é a rotação inicial? Antes era 30. Agora não é mais 30, é 10. Então, eu vou botar aqui o valor inicial, 10. Vezes o número de dentes original aqui. Número de dentes original, quanto que era? 36. Nós estamos mandando desta para essa. Rotação de 10, número de 10 de 36. Então, vamos colocar aqui. 36. Isto tudo dividido pelo número de dentes da segunda. Quantos dentes tem na segunda? 24. Faça uma conta aí para mim, por favor. Muito bem. 15 RPM. São 15, tá, gente? Vocês acreditam em mim. Isso aí é um 15. Então, percebam. Aqui eu tinha 36, aqui eu tinha 24. Se você for pensar, 36 é uma vez e meia o número de dentes que eu tenho em 24. Então, o que aconteceu? A velocidade aumentou para uma vez e meia. Era 10, passou a 15. Já que o número de dentes diminuiu uma vez e meia, a velocidade aumentou uma vez e meia. Nós vamos trabalhar melhor esse entendimento. Mas, por enquanto, eu quero que vocês exercitem o seguinte. Observem aqui que eu tenho 3 eixos, né? Observe esse outro aqui. Eu só quero que você perceba o seguinte. Neste ponto aqui, nós temos as mesmas 3 engrenagens que a gente estava antes. Você se observou, 12, 36 e 24 dentes. São as mesmas, com o mesmo módulo. Porque essa manda para essa manda para essa. Só que neste eixo aqui, tem uma segunda engrenagem. Esta segunda engrenagem não tem um módulo igual a esse. Você vê que o dente dela é menor do que esse dente aqui. E como a gente já falou, o tamanho do dente ele é relacionado ao módulo. Se esse dente aqui é menor, é porque o módulo dessa engrenagem de dentro é menor. Esta engrenagem de dentro transmite para esta outra engrenagem. Eu tenho 5 engrenagens. 1, 2, 3 que eu já tinha. 4 e 5. Perceba o seguinte. Estas duas têm que ter, obviamente, o mesmo módulo. Eu quero que vocês observem. Essas duas têm o mesmo módulo e essas 3 aqui têm o mesmo módulo. Esta tem uma rotação que transmite para essa. Consequentemente, como essa aqui tem mais dentes, tem uma rotação menor. Esta transmite para daqui. Como essa daqui tem menos dentes, tem uma rotação maior. Agora, a transmissão entre esta daqui para esta outra que está no mesmo eixo, não existe neste processo nenhum ganho nem nenhuma perda. Ou seja, todo mundo que está montado no mesmo eixo tem a mesma velocidade. Isso é plausível para vocês? Faz sentido para vocês que se eu tenho 2 engrenagens rodando no mesmo eixo, elas vão ter sempre a mesma velocidade? Então, olha só, o que a gente está discutindo lá atrás não é simplesmente a velocidade da engrenagem, é a velocidade do eixo onde está essa engrenagem. Esta daqui estava rodando com 30, essa engrenagem transmitiu para esta aqui passou a rodar com 10 RPM. Então, o eixo
desta engrenagem está rodando a 10 RPM. Esta engrenagem, por sua vez, transmitiu para essa, que está rodando a 15 RPM. Então, esta engrenagem de fora está rodando a 15, o eixo todo está rodando a 15, então quer dizer que esta de dentro está rodando nos mesmos 15 RPM. E aí sim, este 15 RPM vai ser transmitido para esta quinta e última engrenagem, que como ela é maior, consequentemente eu vou ter uma redução maior ainda da rotação. Então, essa aqui foi o que a gente calculou, né? Se você pegar 12 dentes vezes 30, 36 dentes vezes 10, ou 15 dentes vezes 20, o resultado desses cálculos vão dar sempre os mesmos valores. Agora, eu quero chamar a atenção de vocês o seguinte. Observem que, quando você monta um par de engrenagens, as engrenagens giram em sentidos contrários. Esta gira para cá e transmite a rotação para outra. Então, se esta aqui está girando no sentido horário, a outra vai girar no sentido anti-horário. Mas se eu tiver um terceiro eixo conectado, este terceiro eixo vai sofrer uma nova reversão. Então, esta daqui está girando no sentido anti-horário e transmite para este aqui, que está girando no sentido horário. Então, esta daqui está girando anti-horário, esta aqui está girando no sentido horário. Então, percebam, esta aqui horário, esta anti-horário, esta horário. Esta que está montando no mesmo eixo, obviamente, vai estar no mesmo sentido do eixo, girando no sentido horário. Consequentemente, a quarta engrenagem vai estar girando no sentido anti-horário. O que eu quero que vocês observem? Se eu tenho duas engrenagens, a última gira em sentido contrário. Se eu tenho três engrenagens, a última gira no mesmo sentido. Se eu tenho quatro engrenagens, a última gira no sentido contrário. Ou seja, se eu tenho um número par, e aí eu vou melhorar o que eu estou falando. Estou falando engrenagem, mas não estou falando certo. Porque não é engrenagem, é eixo. Percebam, eu tenho aqui o primeiro eixo e o segundo eixo. Se são dois eixos, se há um número par de eixos, a primeira e a última vão girar em sentido contrário. Então, o número par, você está falando de quatro eixos, é? Um, dois, três, quatro eixos, sim. Quatro eixos. Número par, estas duas giram em sentido contrário. Mas se eu estiver falando de um número ímpar, por exemplo, três eixos. Um, dois, três eixos. Essas duas vão girar em mesmo sentido. Então, está esta aqui no sentido horário e esta aqui no sentido horário também. Lembre-se disso. Número par de eixos, sentidos contrários. Número ímpar de eixos, mesmo sentido. E eu estou falando isso porque às vezes a gente coloca uma engrenagem no pacote só para fazer a reversão de giro. Eu já tenho uma velocidade que eu queria, mas eu queria que essa velocidade fosse no sentido contrário. Então eu coloco mais uma para forçar essa inversão de giro. Muito bem. Visto isto, vocês estão com papel, vocês vão anotar. Eu tenho então 12 dentes na primeira, 34 dentes na segunda e 24 dentes na terceira. Anotaram? 12 na primeira, 34 na segunda e 24 na terceira. Agora, observe essa outra. Nesta outra, eu tenho 12 na primeira, 68 na segunda e 24 na terceira. Anotem esse também. 12, 68 e 24. Então, vocês anotaram essas duas. Então, não vamos dividir em grupo, não. Vamos fazer todo mundo, vamos fazer as duas. Só para vocês aprenderem e me avisar logo no começo. Vocês vão fazer essa aqui também. Vamos anotar. Primeira engrenagem, 12 dentes. Segunda engrenagem, 22. Terceira engrenagem, 16. E quarta engrenagem, 24. Então, o que que vai fazer? Eu vou colocar isso aqui disponível para vocês. O representante vai copiar este arquivo aqui, que não é este, vai ser um parecido sobre engrenagens. E aí, o representante vai copiar e vai botar no seu drive. Colocando no seu drive, o que que ele vai fazer? Ele vai disponibilizar este arquivo no seu drive para os outros dois colegas do grupo, igual fez nos nossos exercícios, só que se disponibilizava para mim e me mandava o link. Você vai disponibilizar para os dois colegas do seu grupo, vai dar para ele, vai conceder
o privilégio tanto de visualizar como de editar o que vai estar aqui. E aí, vocês três vão poder marcar as palavras e vão poder começar a fazer as frases de uma maneira colaborativa. Semelhante ao que a gente fez em sala, ou todo mundo escrevendo no mesmo arquivo. Muito bem. E aí, né, vocês vão marcar o máximo de palavras possíveis e vão fazer o máximo de vão fazer as frases com essas palavras. Quem conseguir mais palavras vai ganhar o desafio da engrenagem aqui, né? E aí, por exemplo, são três pessoas. É óbvio que quem demorar para jogar vai ficar sem jogar, porque o outro vai na frente e vai achar as palavras. E aí depois vou disponibilizar quem são os líderes e vocês se distribuem aí por conta própria. Medalhas, rapidinho, qual é o nosso horário? Já passamos 6 minutos. Medalhas, o que é que nós temos de medalha? Temos aí o parafuso pleno, né? O pessoal ganhou medalha de parafuso pleno, aí os melhores trabalhos, né, pré-selecionados para a eleição. E agora a maioria já votou, eu vou dar mais um tempo para que vocês votem. Vou dar até quinta-feira. Quem ainda não votou, vote nos melhores trabalhos. Isso é até muito bom para quem não tem medalha nenhuma, porque tem medalha de participante da votação e vai ter a medalha parafuso nível sênior. Nível sênior vão ser os trabalhos que vocês escolheram como os melhores trabalhos. Então vai ter uma medalha, vai ter mais duas medalhas aqui do ranking, né? Uma medalha de quem está participando da eleição, dos eleitores, e uma medalha dos eleitos aqui. E vai ter a medalha do caça-palavras aí da engrenagem. Então, quinta-feira é limite para que vocês coloquem isso disponível. E aí eu vou fazer a baliza aqui e vou colocar as medalhas. E até a aula que vem, nós temos que colocar, disponibilizar para mim o resultado desse trabalho que vocês estão fazendo aí juntos. Beleza? Então agora, não vai fazer igual o colega que ficou soprando para o grupo errado, né? Cada grupo no seu trio aí, né? Terminando aqui, eu já vou definir, né, os representantes dos grupos e vou deixar vocês se organizarem aí pelo grupo do WhatsApp, vocês se distribuem. Então, para a semana que vem, vocês têm que me trazer esses três cálculos, vocês têm, mas esses cálculos vocês não vão me entregar, nós vamos discutir aqui durante a aula os resultados. Vocês vão ter que me entregar o resultado dessa caça-palavras que eu vou passar para vocês. E quem não votou, vote até quinta-feira. Beleza? Muito obrigado pela presença. É sempre um prazer estar com vocês. E semana que vem tem mais, tá bom? Vamos lá agora para o Cássio. Todo mundo deixou o presente aí bonitinho. Quem não botou o presente, coloque, tá? Tchau, tchau. Até terça-feira.